Penetele Bacau captura suspeito na Enhat, sona vítima a LR Iha Baguia. Comando Penetele Município Bacau captura no suspeito na Enhat, o inicial CCC, SJR, MDZG, no DR, nebe desconfia sona vítima o inicial a LR e a aldeia Iroso, Soko Samalari, posto administrativo Baguia e a quarta semana NEM. Comandante Penitele Município Bacau, Superintendente Sefe Antônio Maria de Sá, informa cronologia acontecimento, o agir vítima o inicial a ele, participa a cerimônia Hakoi Mate e a Suco Samalari, mas de repente date, vítima reta na ataca o suspeito na Enhat, resulta vítima reta em cane grave, tampo suspeito xira, sona natura o fatuco. Motivo nem que a vítima seria para assistir Hakoi Mate. Hakoi Mate ida e a Samalari, e filamai iha fatin naran ira hoso suku Samalari. Tatu iha grupu o kunisiri o naran grupu gam, busi oitentani, ikajen. Tatu no agorda dam, suspeitu nain hatne, asigurane iha sela, eskola bagia. Tatu iha ve loro nekarane. Ida nebe maka vítima ne hetan sona ne husi parti gam dodonia na ida ne mak sona ida ne kapat ne tanti tei evidence completo tu ne i momentu ne polisi hal kera prosesu tanto evakua urgentemente bai vítima bai spital klinika bagia ne hal kera tratamento i suspeito na hati ta sigura kera. Comandante Penitele Nihateten, comando município for on orientação ba comandante esquadra Sira, baseia ba carta declaração, o líder arte marciais no rituais, a tua aplicação ba ramos arte marciais Sira. Claro que ne entre gamo gamo, logo le? Se gamo gamo na, então, problema ne hansa corrente ne, problema passado, tanto dat filo farme, ba nika no oitavo governo reativo, pronto Sira, prática, tanto buat ida nebe maka sira pratika entre individu tanto entro minor insani itu buat sira hari ia lao si bokori fat fat ini ia be lini fat fat ini tanto komando kita no phone orang sam by komando squad sira itu buat je pada kelasan nebe mukoi nasi tahalo e incluimos itu operasionalisa na fat ini regra si nebe maka akomoda ina lei kram ini segundo diretivas ne iha sanção do bukira main ba tem que aplicar e temos forma ba líder atima sesira quando sine membro sira kana disciplina la cumpre rega sine então ramo sine membro se trin mani se suspende. Suspeito na Enhat assegura ona e a cela detenção esquadra posto administrativo Baguian. Comando Penitele Município Bacau continua a coordenar a Comissão Regulador Arte Marciais a implementar a Lei Arte Marciais ao rigor. Feliciano Belo, Gemen.